Fala clã, aqui quem fala é o Anderson do canal Net Setup Games e no vídeo de hoje vamos falar sobre as últimas notícias do Battlefield 2042 que tivemos essa semana. E tivemos até uma boa quantidade de notícias pra falar a verdade, depois de um bom tempo de silêncio total, mas pra ser sincero não se animem muito. Eu disse que tivemos uma boa quantidade de notícias, agora se as notícias foram boas, vamos ver durante o vídeo de hoje. Então não deixem de se inscrever no canal e vão pro vídeo. Pra começar, depois de um longo tempo de silêncio, a DICE finalmente falou pra gente sobre a temporada 1 do Battlefield 2042. E eu vou ler aqui uma versão resumida da postagem que eles fizeram, mas a postagem completa eu vou deixar na descrição caso queiram ver. Então a DICE disse o seguinte: hoje reforçamos o compromisso da nossa equipe de fazer com que o jogo alcance o alto padrão que se espera da franquia. Sua opinião importa pra nós. Nesse sentido, estamos profundamente envolvidos e comprometidos com o futuro do Battlefield 2042, trabalhando na adoção de medidas em diversas frentes, considerando sugestões, implementando extensas correções de jogo. Tivemos que tomar algumas decisões importantes para garantir que o nosso próximo conjunto de atualizações pudesse se concentrar em concretizar essas melhorias. A principal sendo programar a primeira temporada para ocorrer no início do verão. Essa decisão nos dá um pouco mais de tempo para aprimorar a experiência de Battlefield. Ai gente, eu até me emocionei com a mensagem dessas. Mas falando sério, onde estava toda essa dedicação antes do lançamento do jogo? Antes de prometerem que o jogo chegaria num estado maravilhoso? E resumindo, antes de nos convencerem de que era uma boa ideia comprar o BF 2042. Eu não vou bater muito nessa tecla aqui, se quiserem saber minha opinião sobre o estado lamentável do jogo atualmente, vejam o nosso último vídeo. Mas embora eu fique feliz que até o momento não parece que a DICE pretende desistir do jogo, é triste termos chegado nessa situação. Agora sobre a data de lançamento dessa temporada 1, pensávamos através de dados que o Temporal minerou que a primeira temporada viria em março, e provavelmente o plano inicial era esse mesmo, já que houve esse adiamento para o início do verão no hemisfério norte, que seria algo entre junho e julho. Sim, é isso mesmo, a temporada 1 do BF 2042, na melhor das hipóteses, vai chegar em junho. E eu tenho que dizer que eu nunca imaginei que o live service do BF 2042 conseguiria ser ainda pior do que o do BF 5. Pra ser sincero, o live service do BF 5 parece até bom comparado ao que a gente tá vendo hoje. Eu teria apostado e perdido que esse tipo de coisa jamais aconteceria. Mas é o que estamos vendo. Na melhor das hipóteses, o live service do BF 2042 vai começar 7 meses depois do lançamento do jogo. E embora dê pra entender que esse adiamento vai ocorrer pra focar em correções de problemas do jogo, afinal de contas não adianta chegar uma temporada 1 agora com conteúdo e se o jogo ainda tiver todo quebrado. O fato é que o jogo continua morrendo rápido. Na Steam, por exemplo, ele já sofre para alcançar os 5 mil jogadores simultâneos, ficando quase todo dia atrás do BF5 e BF1 em número de jogadores. Então, o medo que faz é a possibilidade real de que quando a temporada 1 sair, ninguém mais esteja jogando o BF 2042. E mesmo essas correções antes da primeira temporada estão demorando muito para chegar. O storyboard do jogo, por exemplo, só deve chegar em março. E embora o VoIP esteja sendo trabalhado, ele sequer tem data para chegar. Ao menos uma coisa boa nisso tudo é que a DICE anunciou que oficialmente vai ouvir e levar em consideração a opinião dos jogadores, uma coisa que eles deveriam ter feito desde sempre. Eles vão criar ambientes oficiais para receber esse feedback seguindo um processo de 3 etapas, que de acordo com eles vai funcionar da seguinte forma. Primeiro, eles vão apresentar grandes áreas de foco específico dentro do jogo, onde eles vão nos mostrar o que eles planejam mudar no jogo e como eles planejam fazer essas mudanças. Segundo, depois disso, eles vão dedicar um tempo para observar as discussões dentro da comunidade e pegar um feedback sobre esse planejamento inicial do que vai ser mudado, de como vai ser mudado. E em terceiro, eles vão nos informar como levar o nosso feedback em consideração e, após considerar o nosso feedback, o que foi alterado nesse planejamento inicial lá no ponto 1 e como as coisas vão ser feitas depois do feedback. Esse processo já deve começar no fim desse mês e vai ser bom ao menos ter alguma transparência sobre o que estão fazendo com o jogo e saber até onde eles vão levar a opinião da comunidade em consideração. Afinal, isso... Não é excesso de confiança. Eu sou o melhor de todos. E isso... Caralho, essa foi foda! Definitivamente não é o que pensamos quando falamos de Battlefield. Um ponto específico que eles disseram que será amplamente divulgado e compartilhado nesse novo modo de receber feedbacks será o design de mapas.
e que, embora seja algo que exija tempo, eles pretendem sim fazer alterações nos mapas existentes no jogo, o que é uma ótima notícia. Talvez assim, o mapa Ampulheta, que é um péssimo mapa no jogo hoje, fique mais próximo do plano inicial dele, que parecia um mapa bem melhor, como vocês podem ver nessas artes conceituais. Por fim, como um pedido de desculpas pelo adiamento, para quem comprou a versão Gold Ultimate do jogo, eles vão dar um pacote exclusivo, já que quem comprou essas versões do jogo já tem o passe de batalha automaticamente, e vão passar 7 meses ou mais sem receber nada de diferente por isso. E o principal ponto desse pacote é que ele vem com a skin realmente muito interessante para o McKay, bem melhor do que a skin de cowboy que foi disponibilizada numa missão semanal mês passado. Essa nova skin realmente parece se alinhar bem com o que a comunidade esperava desde o início pro BF2042. E embora não seja realmente nada demais, seja apenas uma skin, eu torço para que isso reflita um novo caminho, um novo pensamento que a DICE vai tomar em relação ao Battlefield 2042 e à franquia Battlefield como um todo. Por fim, sem dúvidas, o BF2042 ainda é uma decepção, ainda tá no estado lamentável e, sinceramente, não temos como saber se os esforços da DICE serão suficientes para salvar o jogo. Embora, claro, seja ótimo que eles estejam tomando iniciativa para melhorar o jogo, ele nunca deveria ter chegado no estado em que chegou. O que nos resta é esperar para ver como isso vai se desenrolar. E só para lembrar, essa semana passada tivemos a reunião com investidores da EA, mas infelizmente mal houve foco em Battlefield. A EA não quis revelar o número de vendas do BF2042 e disse que isso não era muito importante, pois o Battlefield hoje não representa nem 10% da grana que entra na EA. É, meus amigos, são tempos tristes para a franquia Battlefield. Ao menos para a galera dos mobiles, foi dito que o BF Mobile ainda está em pleno desenvolvimento e que está indo muito bem, e devemos ter um novo beta fechado no fim desse mês. Então, galera, era isso que eu queria trazer para vocês no vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço e falou!